A minha palavra para você. So my word for you hoje today, é não falte quinta-feira. Do not miss out on Thursday. Porque nós vamos começar a ensinar isso de forma profunda. Because we're going to start to teach this profoundly. Toda quinta-feira. Every Thursday. 20-25 minutos. 20-25 minutes. Meia hora no máximo. Half an hour the nós maximum. Estamos ensinando. We're teaching. E vamos para a oração romper. And we're going to go to prayer to break it. Amém. Amen. 9:30. 9:30. Nós terminamos o culto. We finish the service. Isso está estabelecido. This is established. Não vamos mudar isso mais. We're not going to change this again. É o plano de Deus para a década. It's God's plan for the decade. Amém? Amen. E nós vamos aí atrás. And we're going to go to the back. 9:30. 9:30. E nós vamos ter um lanche. And we're going to have a lunch. Se você é da casa. If you're from the house. Não precisou estar aqui na frente. You didn't have to be here in the front. Ou já recebeu e saiu. Oh, you received and left. Vá lá atrás. Go to the back. Não tenha pressa. Do not be in a rush. Se sente. Sit down. Converse com alguém. Talk to someone. Receba o visitante. Receive the visitor. Traga alguém, for God's sake. Bring someone. Deixa Deus te usar para alguém. Let God use you for someone. Que precisa ser liberto. That needs to be delivered. E eu te vejo quinta-feira às 8. And I'll see you Thursday at 8. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Amém? Amen. Amém.